Andamento é a velocidade que se emprega na música e regula a duração dos sons. Consideram-se três tipos de andamentos: andamentos lentos, andamentos moderados e andamentos rápidos. Agógica é a variação do andamento de uma obra musical, que poderá ser momentânea ou parcial. Normalmente é indicada através de palavras abreviadas. Dinâmica é a arte de graduar a intensidade sonora na execução musical. Os diferentes graus de intensidade são indicados por palavras e sinais apropriados. Dinâmica é a variação de intensidade dos sons. Como vimos no primeiro módulo, intensidade é a propriedade de um som, ser fraco ou forte. A dinâmica faz variar o volume de som e é indicada pelas seguintes palavras abreviadas ou sinais: as notas podem ser emitidas ligadas, não muito ligadas, destacadas, etc. Essas diferentes maneiras de se emitirem as notas se dá o nome de articulação. É a maneira como se pronuncia as notas musicais. Articular é pronunciar com distinção e clareza para tornar o discurso musical inteligível. Articular é pronunciar com distinção e clareza os grupos rítmicos ou melódicos para tornar o discurso musical inteligível. Cada família de instrumentos ou voz usa recursos distintos para criar as articulações, porém, sem interromper a melodia ou a fala. Legato é a execução ligada. As notas devem ser tocadas com o valor exato, sem que haja silêncio entre elas. Deve ser utilizada nas ligaduras de valor e de portamento. Staccato é a execução de sons destacados, staccato simples. As notas devem ser tocadas com a metade do seu valor, a outra metade é pausa. Staccato, palavra em italiano que significa destacado. Portato ou non legato é a execução semi-ligada, staccato brando. As notas devem ser tocadas com 3/4 do seu valor, o restante é pausa.
No inário para as cordas, esta articulação está indicada com sinal dupla arcada. Tenuto é a execução sustentada da intensidade e do valor completo da nota. Deve-se evitar a sua utilização nos hinos, pois pode produzir o efeito no som conhecido como efeito barriga. Martelato é a execução com acento muito forte, como a batida de um martelo. As notas devem ser tocadas com um quarto do seu valor e o restante é pausa. Provoca um efeito seco. Articulação não utilizada nos hinos, pois não se identifica com o caráter sacro. Lá, si, do, ré, mi, fa, mi, la, ré, do, si, mi, do, la. Lá, si, do, ré, mi, fa, mi, ré, mi, la, do, ré, mi, la, si, do, si, mi, la. Sol, la, si, do, ré, mi, fa, mi, ré, la. Fa, sol, la, si, do, ré, do, si. Mi fa sol la si do re mi fa sol la si do la si sol la fa sol mi fa re mi do si mi sol la si fa sol mi fa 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 sol. La sol la si do re mi fa mi la re do si mi do la re la re la re la la re. Mi la la mi fa la mi la re la mi la sol fa mi re do re mi fa mi sol la si do re mi fa mi la do si re sol si la. Ti fita Ti fita Fa sol la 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 fa la si do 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 la fa fa la sol do la sol do fa do do re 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 mi re re do la do do re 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 mi fa mi re do fa sol la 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 fa la si do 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 la fa fa la sol do la sol do fa.
Mi sol la sol mi re do sol do la si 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 re si la la si re si la la si la sol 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 la sol mi re do sol sol do Parabéns! Você conseguiu concluir o 11º módulo.